Olá, chicos e chicas, que tal, todo bem? Bien? Sejam bem-vindos a mais uma classe. Eu sou Daniel, maestro de língua espanhola. Tudo bem? Vamos estudar? Olá, galerinha, tudo bem? Eu sou o professor Daniel, professor de língua espanhola e vamos para mais uma aula. Então, galera, aula essa de número 15. A gente vai dar continuidade aí no nosso bloco de aulas que é referente ao conteúdo, né? Aí, inferência. Tá, galera? Então a gente trabalhou né, na aula anterior a primeira parte desse conteúdo. Na verdade, eu não chamo bem de partes. Né? Eu diria que é uma série, uma, uma sequência de questões. Tá? E essas questões, elas trabalham com a inferência textual. Né? Inferência essa que eu já falei anteriormente é um descritor da língua portuguesa, né? a, a, acho que é o D3, se eu não me engano. Em que você, é, você infere aí o sentido de uma palavra ou expressão. Tá? Então, a gente vai aqui, né? Lembrando sempre, né, galera? A gente trabalha com o livro Resolver Nem. Tá? Esse é o volume 1, na página 119. Questão 26. E aí nós temos um texto, né? Um texto esse que não é muito pequeno. O ele tem aí três parágrafos, né? Três párrafos. Então, o que, que eu sugiro, né, galera? Sempre que você pule o texto, né, independente do tamanho, assim, não importa se é uma charge, se é uma tira, né, se é um texto um, é, publicitário, né, um anúncio ou qualquer outro texto. O ideal é que vocês olhem primeiro o enunciado né, e vejam o que, que o enunciador ele está querendo com a questão. Qual o objetivo disso, professor? Otimizar seu tempo, né? Ganhar tempo ou seja, você não perder tempo, ser objetivo, porque como eu sempre digo, você tem aí 90 questões, né, em cada dia de prova. Então, quanto mais questões você fizer de uma maneira, eu não digo que a maneira rápida, né, de uma, mas de uma maneira objetiva, né, que às vezes nem sempre a objetividade está relacionada a tempo. Você pode ser objetivo em pouco tempo, né, ou em muito tempo, tá? Isso depende de cada um, né, vai do conhecimento prévio, né, o o tempo que vocês dedicaram a estudo, né? Ou seja, o tanto de conhecimento que vocês agregaram e estão levando consigo para a prova. Tá? Então, no enunciado, galera, observe aí, né? Olha lá. Por meio de depoimentos, o texto exemplifica as razões de alguns usuários do Facebook para abandonar essa rede social. Com relação ao Alberto, nome fictício de uma das pessoas citadas, o abandono do Facebook ocorreu porque. E aí ele quer saber o porquê né, de Alberto aí, o nome fictício, ter abandonado o Facebook. Então, o que, é que eu posso inferir aí de cara, né, galera? Ah, se está falando de abandono de Facebook, só pode o texto estar tá relacionado a essa rede social chamada Facebook. Já começou bem, né? Já fez uma inferência aí. Então o texto ele deve falar sobre, né, Citar alguns casos, né, alguns ocorridos aí de usuários da rede social, né? que a sinal é uma das mais utilizadas aí no mundo, tá? Então, galera, observe aí, né, que nós temos algumas acertativas ali, né, algumas afirmativas, que diz assim, né, soube que vestia 20 minutos né, na rede social, percebeu que sua rotina começava a perder interesse, notou a dependência que tinha desenvolvido a essa rede, compreendeu que ela expunha a intimidade da sua família, né, descobriu a falta da utilidade da internet para conseguir um emprego. Observe que tudo são possíveis causas, né? Não tem nenhuma causa assim que ela é, nossa, ela é muito nada a ver. Não, pelo contrário, são totalmente causas possíveis aí que fazem com que uma pessoa né, abandone uma determinada prática né, ou uma determinada rede social, no caso aí dos gêneros digitais. Né? Então, galera, a gente vai. Antes de ir para a questão, né, trabalhar um pouco mais a fundo ela, vamos assistir um pequeno vídeo, né, que trata sobre a inferência. A gente na aula anterior falou de alguns tópicos, né, algumas características, o que é que era preciso. Eu dei algumas dicas para vocês e agora vamos assistir um pequeno vídeo que vai fazer assim meio que uma atividade prática, né, e vai trazer aí é, algumas questões relacionadas à inferência usando a linguagem verbal e não verbal. Vamos lá? Vídeo la tela. Hola, soy la fonaudióloga Claudia Muñoz y espero que estés súper bien en tu casa. Hoy vamos a hablar sobre las inferencias. Recuerda que una inferencia es lo que suponemos que va a suceder a partir de información previa. A continuación aparecerán algunas imágenes. Observa con atención. Debes deducir de qué se trata. Y eligiendo la alternativa correcta. ¿Lo quieres intentar? ¡Vamos! Observa con mucha atención. ¿Cuál era el clima en las fotografías? ¿Calor o frío? Muy bien, frío. ¡Vamos otra vez! Observa con mucha atención. ¿En dónde podrán estar estas personas? ¿En qué lugar estaban las personas de las fotografías? ¿En un restaurante? ¿En un supermercado o en un hospital? Muy bien, en un supermercado. Veamos más. ¡Pon atención! ¿Qué hacen estas personas? ¿Qué hacían las personas de las fotos anteriores? ¿Dormir? ¿Correr o saltar? Muy bien. ¿Correr? Aquí hay más fotografías. Observa muy bien cada imagen. ¿A dónde irán estos niños? ¿Hacia dónde se dirigían estos niños? ¿Al colegio? ¿A un partido de fútbol? ¿Al parque? Muy bien, al colegio. ¿Te das cuenta que a través de una fotografía podemos descubrir si es que hace frío o calor? Podemos saber el estado de ánimo de las personas. También podemos saber hacia dónde se dirigen a través de su vestimenta. ¿O dónde están? Según el entorno. Y para terminar, haremos la última. Observa. ¿Por qué todos usan mascarilla? Muy bien, usamos mascarilla para protegernos del COVID-19. Así que lava bien tus manos con agua y jabón, usa alcohol gel y también usa guantes. Controla siempre tu temperatura. No lo olvides. Cuídate muito, te mando um abraço gigante. Nos vemos pronto. Fácil, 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 né, galera? Tenho certeza que vocês se divertiram aí, né, com as atividades. Que muitas das vezes, né, a ah, professora, essa atividade é muito bestinha. Isso é pra menino de quinta série, quarto ano, né, essas coisas assim. Galera, às vezes, né, cada um tem um grau de compreensão. Né? Lembrando que na língua estrangeira, né, as atividades geralmente de escuta, né, que trabalham essa questão das competências comunicativas da oralidade, elas têm do nível básico ao nível avançado. De repente, aí você já esteja no nível intermediário né, ou avançado da língua espanhola e acha que a atividade foi muito básica. Tá? Mas isso varia né, de aluno para aluno. Tá? Se você conseguiu aí interagir com o vídeo, acertar aí da sua casa, então. Parabéns, né? Indica que você está indo muito bem. Mas vamos voltar aqui a questão, galera, que é o que nos interessa, né? A questão do Enem. Então, ele quer saber a causa, motivo, razão, circunstância, porque, né? Ou por de Alberta, aí o um nome fictício, ter abandonado a rede social Facebook, né? Então, galera, observe aqui. Para acertar essa questão, eu falei para vocês, né? A gente aplica também um pouco das estratégias de leitura. Não preciso ficar lendo o texto todo, né? Se eu já vi ali que ele quer saber o porquê que a Alberta deixou a rede social, eu vou ali na parte do texto que que trata desse assunto, né? Então, no nosso caso aí, o texto tem dois, três parágrafos. A gente vai logo para o último, porque é lá que está a informação. Ah, professor, como é que eu sei que está lá a informação? Vamos ver juntos aqui, né? Olha aí, em meu caso, um motivo concreto, ou seja, no meu caso, houve um motivo concreto. Né? Um na bronca com um familiar. Bom, ou seja, essa bronca, galera, vem de bronca mesmo, né? de discussão, né? de bate-boca, de conflito. Né? Isso não pode nos indicar outra coisa que não seja uma relação conflituosa. Tá? Embora a tradução gramatical não seja a mesma do português mas uma uma tradução literária né, ou semântica de significado é isso mesmo é conflito tá? então olha lá, um, um conflito com o familiar muito cercano né ou seja esse cerca né vem da palavra próximo né ou seja perto então esse familiar era um familiar próximo né? e aí você já pode inferir ah, se é um familiar próximo deve ser um irmão né um sobrinho um tio um um avô, uma avó, né, ou até mesmo um filho, um pai, mãe, enfim, mas quando eu falo de familiar próximo é aquele, né, os nossos ali de primeiro, segundo, né, os que, que pertencem ou estão próximos do núcleo familiar, tá? E depois dele enfado, né? Esse enfado, apesar de, né, de, de lembrar aí o ah, de enfadado, né, a gente Aí, usa muito essa expressão, ah, estou muito enfadado hoje, né? Para dizer que está cansado. A língua espanhola não é cansado, mas esse enfado, ele vem de o quê? De aborrecimento, né? Então, é meio aborrecido. Ele é um pouco diferente da língua portuguesa, mas ele não é um adjetivo, digamos que um adjetivo positivo, né? Ele é meio que um adjetivo também negativo, assim como o cansado, o aborrecido, né? Claro que o cansado, às vezes, ele é mais físico, né? Ou até mesmo mentalmente, você fica cansado, esgotado mentalmente. E já o aborrecido, não, é com alguma situação, né? É um estado de ânimo, tá? Mas ambos são negativos. Então, ou seja, ele, depois do, aí do aborrecimento, ele foi, né? Excluir a lista de. Foi excluir a pessoa com quem ele brigou, né? Ou que ele entrou na relação conflituosa aí da lista de amigos. Ou seja, ele foi lá né, nos, nas amizades ali, aí excluir lá, né? Tem desfazer amizade? Foi lá nessa tentativa. Mas antes que ele pudesse, galera, clicar lá no desfazer amizade, olha aí o que, que ele fez, né? Porém, ou seja, traz a ideia de adversidade aí, né? Se porém aí pode ser substituído pelo mas, pelo sin embargo, tá? Então. Ele, porém, ó, no momento que ele foi fazer isso, ele sentiu-se ridículo. Ou seja, ele se sentiu ridículo ao fazer isso. Aí já vai falar o porquê, galera. Por que, que ele se sentiu ridículo? Olha aí, no, na, no que vem depois, né? Ele se sentiu ridículo ao perceber, né? Ao reparar, o, o quanto ali ó, enganchado. Esse enganchado não é que tá enganchado, mas lembra. Eu não posso dizer para vocês que a tradução de enganchada é enganchado, né? Está enganchado ali, está emaranhado. Mas semanticamente, se você fizer esse entendimento, já vai ter um viés positivo. Por quê? O enganchar é enganjar, né? Ou seja, de engajamento. Você se enganja numa determinada situação. Então ele estava engajado demais na rede social. Mas se eu entender como enganchado, também vale, galera, porque enganchado também está preso. Não deixa de estar preso, não deixa de você estar aplicado naquela situação, né? Então também vale aí a tradução semântica engajada. tá? Ou seja, ele se sentiu ridículo porque ele percebeu que ele que estava, né, engajado demais no Facebook. E aí pensou melhor, olha lá, eu pensei que me errou, me eliminava a mim mesmo, ou seja, cara, eu estou muito apegado nessa rede, né? Então em vez de eu excluir a pessoa, eu vou excluir a mim mesmo. Eu mesmo vou deletar minha conta. Né? E foi isso que ele fez. Olha lá, ó, me eliminava a mim mesmo. Suena na broma, ocorreu assim, né? Então parecia brincadeira, mas ocorreu assim. Explica quem, galera? Explica Alberto, né? E, e quem é Alberto? Nome fictício, ou seja, o nome fictício dele. O que, que ele afirma? Que se mantém em né, outras redes, né? Ou seja, ele apesar de ter excluído o Facebook, ainda ele tem o um Twitter por motivos de trabalho, laborais, né? De laboral. Tá, galera? Então ele mesmo já diz, né, o porquê ele é, largou a rede social. Então, com isso, a gente já consegue, né, galera, meio que fazer uma inferência aí. Vamos lá? Então, vamos lá. Soube que investia 20 minutos diariamente na rede social? Não, né, galera? Não foi porque ele soube que investia 20 minutos, ao contrário, ele falou que estava engajada, né? Então, se ele estava engajado, ele estava preso, né? Percebeu que essa rotina começara a perder interesse? Foi isso? Não, é, né, galera? Notou a dependência que tinha desenvolvido a essa rede? O que é que vocês acham? Né? Parece a nossa resposta correta, né? Porque realmente ele estava dependente. Então, observe né, que os termos aí que a gente trabalhou, enganchado, eu refleti melhor... Eu percebi que era melhor eliminar a mim mesmo. Ele não diz, ele não fala assim: eu estava dependente na rede e aí abandonei, né? Não. Ele faz uma reflexão acerca da atitude dele, para né, com a pessoa que, que ele entrou em conflito e decide que é melhor ele eliminar-se, porque estava engajado. Então, observe: e o enunciador coloca aqui a palavra dependente. Então. Por proximidade semântica, eu consigo inferir que os dois têm o mesmo significado contextual, né, galera? Então, dentro desse contexto, eles são sinônimos. Observe aí. Mais na frente, a gente vai estudar sinonimia, né? E vai ter muito disso. Ah, professor, a gramática espanhola ela me diz que isso aqui significa uma coisa e isso aqui significa outra. Como elas vão estar significando a mesma coisa dentro desse contexto? A gente vai ver isso: sinonimia. Mas, por enquanto é isso. A gente nem estudou sinônimo ainda, mas percebe, né, pelo que a gente leu aqui, que ambas têm o mesmo significado. Tá? Então, olha aí, né? Na letra D, compreendeu que ele expunha a intimidade da sua família, né? E na letra E, descobriu a falta de utilidade na internet. Na verdade, não é isso, né? Ao contrário, ele disse que até que continuava a utilizar outras redes aí, por conta do trabalho, né, galera? Então, não pode ser essa. Nossa alternativa correta, claro, letra C, parabéns para quem acertou. Vamos para a próxima questão, texto longo também, né, galera? Eu sempre digo, a gente não vai perder tempo, a não ser que seja necessário a gente ficar preso né, na gramática da língua espanhola, tentando traduzir esses textos. Né? Muitas das vezes, galera, nem consigo traduzir o texto também, eu também apelo, né? Eu vou logo direto no enunciado. Eu volto na questão, no, na parte que me interessa. Atribuo sentido ali de expressões que eu não conheço e faço uma reflexão, vou lá e acerto. Isso que a gente faz, né? Então, não adianta a gente ficar lendo, traduzindo, lendo, traduzindo aquele jogo de gramática-tradução, que muitas das vezes não leva a lugar nenhum. O objetivo aqui é que acertar a questão. No menor tempo possível, de maneira lógica e coerente, claro, sempre. Né? Então. Observe aqui, né? Pelo que se percebe no texto, com base no Opa, eu já tenho só uma parte ali, né? Fragmento, galera. Ele quer saber com base no fragmento. Então o próprio enunciador ele já me diz, olha, estudante, né? Olha, candidato, você não precisa ler tudo isso aqui e traduzir. Eu quero esse fragmento, ou seja, eu quero esse pedaço, esse trecho aqui. Ah, professor, mas eu não sei o que é que diz o trecho aí. Então, o que é que eu vou fazer? não sei nem o que, que é trecho. Então você vai ler um pedaço maior, claro, né? Mas sempre tentando relacionar as partes, tá, né, galera? Então não é porque você não sabe o que, o que o que quer dizer aquele trecho, você vai fazendo relação dentro do parágrafo, não consigo no parágrafo, pega o parágrafo anterior, mas dentro do de um menor tempo possível aí, tá? Então ali, ó, o trecho passa nas facturas enorme los hijos que respiram esta atmosfera. Professor dali eu só sei que é a atmosfera, né? Que o professor de biologia ensinava lá, professor de ciência, que é aquelas camadas, estratosfera, mesosfera, não sei das quantas fera, e que ali o ar estava ali, não sei o quê, oxigênio tudo mais, outros, né? Outros gases. Essa atmosfera eu sei. Mas o resto eu não sei. Aí você né, vai fazendo a associação que eu estou dizendo aqui. Enormes, né? É a mesma coisa que no português. Irros, né? Uma palavra fácil, a gente usa. É, Direto aí na língua espanhola, né? Hijo, madre, padre, né? As relações familiares aí, filhos, tá? Então, quando ele diz, né? Passam nas facturas enormes. Podemos afirmar o quê? Retrata o mito de que alguém que maltrata psicologicamente seu cônjuge e a diz amar, não maltrata também seus filhos. Galera, isso aí, né? Eu acho que ela é mais uma questão de reflexão social do que de língua espanhola. Né? Porque a gente tá falando aqui de briga entre casais maltrato contra a criança. Se a criança assiste os pais brigando, né? Essa questão da, do do sócio emocional da criança é muito trabalhada hoje em dia, né, as relações familiares. Os casais que brigam na frente dos filhos, isso acarreta muitos problemas aí para a criança. Não precisa ser nenhum, né? nenhum tradutor aí, nenhum normativo gramatical da língua espanhola para entender, né? Essas relações de conflito aí do século XXI, galera. Então, essa letra a, a gente descarta de cara, não tem como, né? Ó, Olha, B, quem faz comunicação tóxica é porque ama, olha que lindo. Não, eu sou, eu, eu, eu bato porque eu amo, eu, eu, eu amo batendo, eu sou assim. Não existe isso, galera. Né? Ninguém bate por amor, né? Pelo amor de Deus, isso é violência. Tanto ela física quanto psicológica. Então, tá vendo como a B não tem cabimento, não precisa nem ler o texto, né? A letra C, olha aí, a assim, Parece até que eles de campanha, né? Campanha ali contra maltrato, as sequelas tanto física como psicológica afetam o presente e o futuro da Eu já ficava nessa aí só pelo discurso, né? Quando a gente vê essas respostas lindas assim, a gente já marca logo ela. Porque o negócio é bonito, né? Então, eu, eu adoro esse tipo de questão porque eu não leio nenhum texto. Observaram que a gente não leu nenhum texto? Só pela enunciado a gente já vai fazendo ali a associação, galera. Né? Vamos ver a letra D ali. Ó. Os maus-tratos psicológicos se caracterizam por ser muito mais visíveis e detectáveis que os maus-tratos físicos. Pelo amor de Deus, galera. Tudo bem que às vezes a palavra diz que as palavras machucam mais do que a agressão. Mas para os outros verem, tenho certeza, se a pessoa lhe chamar de um palavrão feio e lhe magoar, mas outro lhe der um murro no meio do olho, as pessoas vão perceber o murro no olho, que vai ficar roxo. Né? Você não tem como abdicar. Ah, mas é, eu, a, a mim me maltrata mais o, as palavras, me machucam, né? eu fico triste, meu coração fica desolado. É uma questão sentimental. Mas para as pessoas perceberem, isso aqui é grotesco esse erro, né? os maus visíveis são os físicos e não os psicológicos. Né? Letra E, é uma tendência que não implica em um preço... não implica. Galera, a gente não precisa ler texto aqui, né? É aqueles clichês de campanha publicitária, né? Mesmo como a violência contra a mulher, violência contra a criança, diga não, diz que 181, faça a mãozinha, né? Na loja, no supermercado, tudo a mesma coisa, né? Aqui só pelo viés a gente vai, claro, ali na letra C, né? Sem medo de errar e ser feliz. Parabéns para quem acertou, é isso, galera. Chegamos ao final de mais uma aula. Não esqueçam de acessar a plataforma Eduque. ¡Hasta luego!